Fala galera do YouTube, aqui que fala o Riley e mais um vídeo aqui para vocês. Galera, é, nesse vídeo eu tenho que é, falar uma coisa que eu não esqueci de falar no último vídeo sobre GPS e hoje nós vamos ver é, um, os comandos, um comando, um API muito básico e essencial que a gente, que eu esqueci de fazer o primeiro vídeo dele. Tudo bem? Então vamos nessa. É, primeiro vamos. É, opa, deixa eu trocar aqui. Primeiro vamos pro errinho básico. Seguinte, é, tá normal aqui, tá? Eu liguei o, o, o GPS, tá? Olha lá, ó. Liguei o GPS. E. O que aconteceu de problemático aqui? Vocês viram que isso aqui que deu problema, tá? Eu vou desligar ele aqui. Tá? E. Normal. Então, esse programa, galera, do Posição, o que, que acontece? Ele recebe um sinal de... É, outro computador, tá? É, que no caso eu chamei o chip do, do computador de bolso. Então ele vai receber é, qualquer é, informação de outro computador e vai falar para mim o, a posição desse computador. Então ele pode falar a posição desse dessa Turtle e aí eu vou, vou, vou saber lá. Pode falar desse computador e pode falar desse computador de bolso, que foi o que eu fiz. Aí o que aconteceu? É, alguém deve ter percebido. Eu não sei se perceberam nos vídeo, no, no vídeo. O que aconteceu? Eu vou vir aqui. Né? E a gente tinha esse que esquece, a gente tinha um chip, então chip, beleza. Sinal online conectado, beleza. Então tá no meu inventário, ó, tá mexendo ali. Mas alguém deve ter reparado que ó, ó, eu vou estar nesse bloco aqui, tá? ó, nesse bloco aqui. E nós vamos ver o seguinte: o X está certo? Vamos, vamos ver: X703. É, esquece as vírgulas, não, não, não faz mal as vírgulas, mas vejam aqui, aqui está certo. Aí a gente chega na altura 66. Mas espera aí, Riley. Você não falou que ele marca o, o, o chão? Sim. O que, que acontece aqui, galera? Isso aqui não é erro. É... O que acontece aqui? Esse computador que está na minha mão aqui, ó vocês separem que, na verdade, ele está o bloco acima das pernas. Olhem bem. tá vendo? Ele está o bloco acima das per... da, da perna. Então, ele envia o um sinal é, do bloco de cima, que, que é isso seria a parte da minha cabeça e do meu corpo, né? Da minha barriga até a minha cabeça. Então ele vai enviar 66, lembra? Minha perna 65, meu corpo 66. Então o Y tá mostrando 66. É a altura onde o computador tá, ó. Reparem que o computador está nessa altura. Então até aí tudo bem, né? Não tem problema. Ele não vai marcar o bloco de baixo, lembrem? esse bloco aqui, ó, que eu tirei e pus, ó. Esse bloco aqui, ó tá no 64, minhas pernas estão no 65 e a minha mão, onde eu estou segurando o computador, está no 66 de altura, tá? Então, aqui tá certo. O problema chega no Z. O Z, olha só o que está marcando, 285. Aqui está marcando 286, tá? É, isso, eu não sei dizer o que é exatamente, porque, por exemplo, ó, quando eu ando para cá, vejam, vejam o que acontece. É, eu mexo no, no, no Z... No Z, não, no X, tá vendo? No X é 703, ó, veja que só ele tá mudando, Olá, ó, ó, reparem aqui, ó, aqui, ó, 203, 204, 205, enquanto aqui fica, fica parado, tá? Mas quando eu mexo para cá e para lá, ó, agora vai mexer nesse aqui, tá? Então, reparem o seguinte, quando eu tô nesse bloco aqui, nesse bloco aqui, ele fala que eu tô em 285, se eu ando para frente. Ele está em 284, beleza. Só que aqui ele mostra ao contrário, 285. E quando eu ando para trás, aqui é 285 e aqui é 286, tá vendo? Ó? 285, 286. É, eu creio que seja o seguinte, ó. Repare que ó, o 5 é aqui, ó. 84 mais 5 aqui. Eu acho que é o seguinte. Quando eu tô nesse bloco, galera, minha mão ela fica para frente. Ó, tá vendo? Então ele está marcando o bloco da frente. É... Basicamente tem um, tem um erro, tá galera? Um erro não, é... eu acho que o cara considerou esse bloco aqui da frente, tá? Como eu estou segurando aqui na frente, imagina que eu estou segurando assim, né? Tá? E aí tem como corrigir? Como é que eu faço isso? Eu entro dentro do programa, que eu não vou explicar para vocês, tá? Mas o que, que eu adiciono? Opa, eu adiciono o seguinte: eu fiz esse aqui, C de correção. Eu fiz esse aqui, o que, que eu faço? Eu pego o t.y. Que é a minha altura, e subtraio 2, porque eu, eu quero que marque 64, então se eu estou no 66, menos 2, 64, ok? 66 menos 2, 64, então vai marcar certo aqui. A altura onde eu estou pisando vai marcar agora, ó, t.y, t.y menos 2, e o z eu só subtraio menos 1, um, tá? Porque aí eu vou estar tá é, adicionando aqui, no caso, um número. É, um número. E aí vai, tá, vai ficar certo. Ó, reparem que agora eu vou digitar chip C, tá? Vou dar Enter. E agora vai estar tá corrigido. Olha ah lá. Agora está corrigido. 63, 63. 64, 64, 64. 286, 286. Basicamente é isso, tá, galera? Vai ficar certo agora para tudo, tá? É só essa correção que eu queria fazer. Então, vamos logo para o vídeo de hoje, tá? Já deu 5 minutos de explicação. E ai, ai. Então vamos lá. Hoje como eu falei para vocês, a gente já viu tudo isso aqui, galera. Olha só só de é, a maioria é periféricos, né? Mas hoje a gente vai ver o term e ó, API básicos e essenciais. Reparem que é essencial, tá? É, o esse API tem o OS e o FS. O term, galera, tem a ver com é, é, você utilizar o terminal, né? Term de terminal. Usar para quê? texto, é, gráfico e gráfico que eu falo é caractere, Tá vendo? Tô desenhando aqui, ó. Isso aqui é escrito. Isso é tudo, tem tudo a ver com term. O OS tem a ver com o sistema operacional e o FS tem a ver com é, arquivos do sistema, ok? Então vamos lá logo pro term. Nós escrevemos term é, help help, ponto, help term, tá? E aí vai aparecer functions functions funções em API term, terminal no caso, né, funções no API terminal, é... ele tem o term.write, né, que é para escrever um texto, o clean, que é igual os monitores, tá, galera, o limpar linha, se, jet cursor para falar a posição do cursor, setar um cursor blink, aquele, aquele para piscar, se é um, um terminal colorido ou não, ou seja, se ele é um é, colorido, né, avançado ou não, é, se é, se ele, term set color, ele seta uma cor no texto, é, ele set, é, background, seta uma cor no, no fundo, é, term jet diz, diz o tamanho da tela, o scroll ele sobe e desce a, as linhas o redirection object, eu vou explicar para vocês e o current tá e nós temos o seguinte é, o evento emitido pelo terminal por esse, por esse API é o term reside o que, que é isso aqui quando você muda o tamanho da tela dessa tela aqui é, o terminal ele vai é, se você tiver o os evento ele vai falar para você se houve ou não essa alteração ok então vamos lá primeiro o mais difícil Lua e vamos lá primeiro galera eu vou dar um, um nome então eu vou eu, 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 basicamente esses dois comandos galera anda junto tá a gente utiliza junto então eu vou dizer o seguinte eu quero que esse terminal aqui vá para esse essa tela aqui tá eu posso fazer isso aqui eu posso transferir isso aqui aqui tá vou transferir esse terminal pra cá é isso então eu vou escrever aqui uma variável para mim definir então aqui eu vou chamar de pc que é o terminal opa vou chamar assim terminal do pc tá que é o terminal do pc que está mostrando aqui então eu vou escrever term ponto tá ou seja é o que o, o, o onde está correndo no terminal pc pronto agora a gente tem uma variável tá com uma opa Está vazia aqui. Tem uma tabela nela, tá? E agora eu vou escrever o term. ponto é... ah, sim. Agora eu vou definir no caso o monitor. Então o monitor eu vou escrever monitor, monitor igual a peripheral.ripe. Certo? E onde ele está? Que é right. Opa, right. Pronto, monitor está também em uma tabela. Agora o que a gente vai fazer? É... Basicamente, galera, se você for pensar, isso aqui é a mesma coisa que isso aqui. Basicamente, esse aqui a gente liga em periféricos, isso aqui a gente liga em terminais. Aí a gente vem aqui. Oh, galera, vai ficar confuso, mas vocês vão acabar é, pegando, porque tem uma ordem sempre para fazer isso aqui. Isso aqui não é muito usado, eu não vou usar muito isso aqui, garanto a vocês, mas eu vou ensinar, né? Então, aí a gente vem e usa aquele comando redirection. Então, term.redirect, tá? E o objeto, o objeto no caso eu vou colocar monitor, monitor. Reparem o seguinte, ó, eu não estou mais aqui. Tá vendo? Eu não consigo clicar. E olha quando eu apertar uma tecla, J, olha lá, ela aparece aqui. Então eu joguei o terminal pra cá, galera. Eu não sei se vocês conseguiram entender isso. Olha só aqui, ó, lua, tabela, ó, veja que tem uma, ó, tabela.18, tá aqui. Tá? E agora tudo tudo eu faço aqui, continua existindo, deixa eu colocar mais baixo aqui. Continua existindo, por exemplo, variável monitor ó escrever monitor vou dar enter a gente está no lua ó lua vou dar enter Olha lá que apareceu uma tabela também aí eu posso escrever por exemplo é print olá mundo Olha lá print olá mundo tá então eu transferi isso aqui para cá aí vocês vão me perguntar ué, mas como é que volta agora ah é aí que está lembra da variável terminal pc então a gente vai escrever, galera, vocês tem que, é, ó, tá aqui, você tem que confiar o que você está escrevendo, tá? Então, termi, eu estou escrevendo, terminal, pc, ah lá, ó, termi, opa, escrevi errado, termibal. terminal, terminal, ah lá, terminal, pc, tá? Então, como é que a gente vai voltar para lá, tá? Isso, isso que é a parte complicadinha. Eu vou colocar aqui, ó. É o termo redirection de novo. Só que que variável eu vou usar aqui no monitor? Exatamente. Eu vou usar o. É, quatro vezes apagar. 1, 2, 3, 4. Isso apagou. E agora eu vou usar o terminal PC. E pronto, ele voltou para cá. tá? Ele retorna para mim uma tabela e volta para cá. Então, além disso, galera, o que, que eu posso fazer? Eu vou chamar isso aqui de PC igual a isso. E vou chamar é, aquela outra aqui de é, direcionar. Não, vou chamar isso aqui de monitor é R de não de, de direção, tá? Igual a isso aqui. Então agora, se eu escrever eu posso facilitar, né? Ah lá. Mo, tá? E aí eu vou colocar PC. <laughs> Ué, por que, que não está indo? Termi.rede. Re... Opa. É mais fácil eu voltar PC Terminal Redirection Monitor PC Pronto, voltei Quase que eu fiquei travado lá galera Ah Redirection PC Ok Então basicamente é isso, aqueles dois comandos lá Agora deixa eu voltar Deixa eu reiniciar Aí tem o term.write, Que já, já, vocês já sabem o que é clear E... Para setar os outros comandos, tá? Isso aqui é bem simples. Ah, vou mostrar o ospo evento, tá? Que é mais fácil. Isso, aqui, isso aqui você já conhece, então eu venho aqui em lua, por exemplo, e vou escrever o seguinte: é evento, né? Opa, não tem como eu fazer isso, vai ficar difícil mostrar. Ah, tá, tá. É fácil mostrar. Olha o que acontece, galera. Vocês vão me perguntar, mas no monitor, para mim mudar o tamanho dele... Eu lembro que eu mostrei para vocês o comando. Eu quebrei, mudou de tamanho, ele avisa. Mas, porque você quebra a altura e tudo mais. Mas como é que você muda a altura daqui? Simples. Só tem um jeito de você mudar a altura é, desse monitor. É, redimensionar esse monitor. Fazendo o seguinte. BG, por exemplo. Veja que eu acrescentei uma outra aba aqui. Então... O computador ele fala assim: esse, essa linha aqui eu perdi. Então, se é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 linhas. Quando eu ponho isso aqui, reparem que essa aba ele tira uma linha, então fica com 18. Então, olha só o que vai, vai acontecer. Eu venho aqui nessa aba e vou escrever aqui: é Lua. E aí, aqui eu vou colocar os Pull Event, tá? E vou dar um Enter. Repara que está travado, ó, tá travado aqui. Olha lá, cliquei lá, na tela mostrou, mas ó, aqui ele não pega, tá? Então está travado aqui. Então eu venho aqui e escrevo assim, exit. É, o exit, galera, vai fechar esse aqui. Então quando fechar esse aqui, vai voltar à linha normal e ela vai falar, foi redirecionado, é, vai, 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 dizer assim, term resize, que o que? O terminal foi redimensionado. Olha lá. Terme foi de redimensionado, ok? Vamos desligar de novo, reiniciar. Então, o termo, basicamente, é isso. Ele é mais fácil tá, de vocês entenderem. É, é coisa simples de se fazer, tá certo? Então, galera, é, vou ficando por aqui com o vídeo de hoje eu espero que vocês tenham entendido e não tenham ficado confuso muito obrigado por ter assistido esse vídeo adicione o de favorito página de divulgação, clique em gostei se vocês gostaram do vídeo e galera ajudem lá na votação ajudem a escolher o próximo tutorial muito obrigado por ter assistido falou Fala, galera.